Eu lembro disso, mas tipo, eu não lembro muito. Eu não sei se isso foi Não, zoeira mas ou não, se. não, o bagulho foi sério mesmo, vazou mesmo, só que tipo, não vazou nada do site, vazou tipo o link, tá ligado? Meio que, sei lá, vamos Sim. supor, histórico, uma parada assim. Aí eu me Sim. fudi Puta já. que. Mano, o cara caiu aqui na frente, aqui na Casa Azul. Foi Eu salvo ali. lembro que quando isso aconteceu, todo mundo postou nos status. Meus status só dava isso. Lógico, é, época o pai hypadão, 100k na live todo dia, filha. Cara, e nem pra pagar o histórico, né, mano? Não é Então. foda? Derrubei. De novo? Quadra Ah, não, foi tu que kill! derrubou o mocinho aí. Eu derrubei o daqui, tinha outro aí?